trabalho para poder chegar em casa, chegar com sua esposa. Tenta dar um abraço, mas não consegue dar um abraço à sua esposa porque você não consegue chegar em casa. Vizinhos dizem que não havia operação no local. Os policiais vieram, acho que mandou os meninos parar, não parou. Ele falou, não vou correr porque eu sou trabalhador, ficou no lugar, levou um tiro de fuzil. Nas janelas e muros das casas e nas mãos da viúva, o resultado de mais um dia de violência no Rio. Ana Arlete ainda estava dormindo quando recebeu a notícia. O trabalhador chegando, ele se escondeu com medo de levar um tiro e levou um tiro, gente. Isso não existe, eu quero justiça. Francisco Laércio de Lima tinha 26 anos. Ele foi surpreendido por disparos na barreira do Vasco. O garçom chegava do trabalho com um copo de café e uma sacola. No pacote havia uma sanduicheira, o eletrodoméstico que ele iria dar de presente para a mulher. O casal estava junto há apenas 5 meses. Nascido no Ceará, Francisco estava há 10 anos no Rio de Janeiro. Era gerente de um bar na Lapa, o bairro mais boêmio da cidade. Nas próximas férias, planejava visitar os pais em Ipaporanga, no sertão nordestino, onde começava a construir uma casa. Só se dedicava ao trabalho para realizar mais rápido o sonho de voltar para o Ceará. Passa 10 anos fora de casa, sem ver a mãe, sem ver o pai, e a mãe esperando ver o filho dar um abraço e recebe um